aí galera, tudo bom com vocês? Tô aqui com o Renner, ele trouxe aí o gol quadrado dele aí, ó. Se liga aí no chão do bichinho. Tá vendo aí? Então a gente vai dar aquela regulada top no som dele. Eu vou mostrar pra vocês o carro. Ó aqui, todo originalzinho, né? Todo originalzinho, na Aro 15. Vou filmar aqui pra vocês os detalhes. Se liga aí na abertura. Ele usa aqui as Tornado 5000 de 15 polegadas nessa caixa Euclides. Tá vendo aí? Aí aqui são os 4 Tweet ST400. Tem esse carrinho aqui para dar aquele tchan no som. Acho que quando fica batendo grave, né? Fica balançando aqui. Aí tem 6 405 para concorrência. Porque a concorrência é assim, né? Só tem que chegar botando para torar. E tem esses 4 médios, peitinho de moço que a gente chama aqui, que é as 15 RMS da Eros. Então tá aí o som do gol quadrado aí. Show de bola, cara. Quem fez esse projeto? O Rafael, né? Aí galera, o Rafael, não sei quem é, mas Rafael tá aí, top, viu? Golzinho arrumado é um desses, cara. Quem gosta de som. Agora a bateria que tem com força, né, o golzinho? Ó, tem essa bateria aqui, Freedom. Quantos amperes ela é? 100 amperes. Tem essa daqui, deixa eu mostrar pra vocês. É de 150, né? E tem aquela outra ali que é quantos amperes também? 150. Ó, pronto, tem 3 baterias, galera. Aí, o certo é isso, bem alimentado. Tem essa overload aqui de 150 amperes. Show de bola essa bichona aqui. Olha no grave que temos aí. Um dos melhores modos da Taramps, na moral, velho. É o TA 6500, tá bom? Os tweeters, tá aqui o PX2, delay aqui no Nordeste agora. E tem esse 1200 para os 4 drive, tá bom? Ali é para os médios. O 2K5 modelo EQ, digital. Esse é capacitor aqui, mega capacitor. Tem logo 2, o outro tá funcionando não, né? Esse aqui é bonito, negócio massa do nada. E tem esse aparelho da Pioneer aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Esse modelo aí, vocês dão umas pesquisadas aí na referência, que eu não sei qual é não. Então é isso aí galera, eu vou dar uma regulada. Eu dei uns ajustes aqui, porque tava tudo... não tava em flat, né? Os aparelhos ali tava com os negocinhos errados, mas vou dar aquela regulada top, vocês vão ver. É o seguinte, eu vou aplicar um delayzinho aqui nesse som, porque vocês estão vendo aí, né, como é que tá o arranjo, né? Para vocês que não sabem o que é arranjo, arranjo é isso aí, ó. Esse agrupamento aí que o cara fez, que eu tava falando até para ele que a gente poderia mudar, né? Fazer um Robocop, sei lá, puxando para cá, os tweets em cima, mas o problema desse carro é isso aí. Ele tem uma mala boa para grave, pelo que eu tô vendo, mas não tem um espaço bom para botar os médios. Mas enquanto tá assim, vamos aplicar um delayzinho, galera. Já dei um ajuste aqui no delay, tá bom? Agora aqui o bicho é bruto, viu? Agora eu vou dar um ajuste aqui nos limites, ó, tá atuando, porque o limite aí ó, tá segurando o sinal, né? Aí já tá atuando, porque já tava com o limite aplicado. Eu vou ver como é, vou dar uma conferida como é que tá os limites aqui. A galera confunde muito o EQ-IN com o EQ-Channel. Olha o que acontece. Tô regulando aqui o som dele. Olha o que tinha de ganho em 160 Hz. Tá vendo aí? Já apaguei um monte de ganho. Tá vendo galera? Vocês têm que ter cuidado com quem vocês mandam regular o som, entendeu? Para não ficar muito ganho. O grave dele tava totalmente com ganho. Ó, tem ganho. Olha, vamos ver se... Ó. Ou você mexe no EQ-Channel ou mexe aqui, tá ligado? Eu prefiro no EQ-Channel, tá ligado? Que aqui são frequências pré-determinadas, tá ligado? Ó, esses 3150, ele não muda, é 3150. Aí você dá ganho nele, tá ligado? Eu prefiro mexer mais agora aqui no grave. Só o grave, galera. O efeito, ó.
áudio aí, Playboy. Vou aumentar aqui. Sei que ela arrasa na cama, ela é tarada. No motel fumando back na brisa da catuaba. Não te cega. Faz o sinalzinho da amizade. Faz o sinalzinho da amizade. A boca tá adoçada, misturou doce com bala, com pirulito na boca. Essa mina é mal criada. Na pista sei que ela arrasa, na cama ela é tarada. No motel fumando back na brisa da catuaba. Não te cedece. Não para. Senta novinho e não para. Senta novinho e não para. Bailão da tropa, hein? Vocês são convocadas pelo capitão Emílio Damasceno. É mais ou menos assim, ó. Vai gostosa. Ela bate com a bunda, ela bate com a bunda, vai gostosa. Ela bate com a bunda, ela bate com a bunda, vai gostosa. Ela bate com a bunda, ela bate com a bunda, vai gostosa. Ela bate com a bunda. Eu volto aqui. Vou botar um Zé da Véia pra ver. Vou ter que arrumar a fiação dos drivers, porque a impedância tá abaixo do módulo. Aí tá dando umas cortadinhas, mas isso é besteira, daqui a pouco a gente ajeita. Duas gatinhas, já tô imaginando, vai rolar uma festinha, se organizar todo mundo pega. Bora combinar, não vai daquela que o Zé vai dar dica. Eu pego ela e tu pega a dica dela, eu pego ela e tu. Pequinha Bis. Mas essa vai pra todas elas, pras novinhas calientes. Quando o Gilbala mandar, Joga bandinha pra gente, quando o Gilbala mandar, joga bandinha pra gente. mas esse som é muito louco e pra tocar no repertório novo atualizei. Vai! O rei do batidão. E assim vai. E quando o grave faz bum, bum dela. E demorou, sente a pressão, demorou, sente a pressão. É o Dredd e o rei do batidão. Estourei, Desterro. Especialmente pra elas que na dança incomoda. Experiente se entrega, então balança gostosa. Então vai, então joga, então senta e rebola. Então vai, então joga, então senta e rebola. Então vai, então joga. Você bateu tão forte com o teu humor e nocauteou, me tonteou. Moveu a tona, não foi que eu. É vingador a lei, a rocha linda. E o swing é aquele diferente, vem. Limpinho MD3.net. Sempre fui guerreira, mas foi de primeira, me vi em defesa. Eu tô numa sorte danada quando vejo a regulação. Olha o seguinte, esse 1200 ele é para os 4 drivers, mas a ligação tá errada, tá vendo? O cara jogou 6 drivers em bridge aqui todinho, em bridge não, no caso, sei lá que ligação ele fez ali, que não tá muito legal. O que acontece? O drive não tá acompanhando os graves, não tá acompanhando nada, entendeu? Ele tá distorcendo antes de dar os 100% do som, tá ligado? Então é isso aí, depois eu falei pra ele que quando ele vir aqui a gente dá uma regulada. Vou esperar aqui estiar, que tô numa sorte danada. Tá aí o dono aí, proprietário do Gol aí. Tá falando pra ele que o Gol dele tá top. Com um som desse aí, já pensou? Show de bola. Então, na próxima vez que ele vir aqui, a gente vai dar um ajustezinho ali do Taramps 1200, que tá com a ligação errada nos drives. Tá dando aquelas cortadas. Já aconteceu isso comigo no carnaval, tô falando aqui pra ele. Que quando você dá o volume mesmo, aí fica cortando a voz do driver. Mas no caso dele, tá embolando aí a voz, entendeu? Não tá acompanhando. Isso aí é pra tocar, se vocês se tocarem, que tem que respeitar a impedância do módulo. Porque se você deixar abaixo, o que acontece? Aí fica cortando ou
embolando a voz dos drives. Então pode acontecer isso em drive, pode acontecer isso em médio, tá entendendo? Passa uma passagem de som aí, John. Em nome de Neto Costa Promoções, Tom Jones que vai mandar de um jeito diferenciado. Tom Jones que vai mandar de um jeito diferenciado. Grave do paredão, ela bate com a bunda e vai sentando bem gostoso. Manda pra ficar parada no grave do paredão, ela bate com a bunda e vai sentando bem gostoso. Manda pra ficar parada. Uma vez na cama eu disse tudo que eu sentia. Depois de alguns minutos foi tudo na camisinha. Ai, tu botou fé, né? Eu representei, eu pedindo pra parar, você sentando de uma vez. Isso é dog monstro, hein? E burros grave. Vai tocar no paredão e as novinhas vão dançar. Mas ela gosta de roçar. Mas cobiche, a menina quer fumar rachixe, ela quer tudo. Existe várias coisas maneiras nesse mundo, mas eu te digo, tô sem som no carro, mas galera bigodona, é lindo esse até. Ultra Promoções, Rafael de Lima, Robson Xerife. Brinca, meu velho, brinca. Olha a bandeira do meu carro.